Dá uma dica quem tem Saveiro, Gol, Fox, Polo. Se bem que o Polo não, acho que o Polo não é esse sistema aqui não. Mas Saveiro, Gol, né, G5, Fox, às vezes dá um estalo, mexeu na suspensão, depois que trocou o amortecedor, kit, o carro fica dando um estalo. Tá vendo? Esse aqui é o pratinho que fica em cima da mola. Os kits que você compra na rua paralelo, vem com esse rolamento aqui, ó. Esse rolamento, ele fica dançando aqui em cima, aqui, ó. E fica embaixo do coxinho aqui, ó. Quando você pegar um carro que tem esse tipo de rolamento aqui, que é o original, ó, abre, limpa, lubrifica e usa ele mesmo. Não usa esse aqui, ó. Que você vai pôr esse rolamento aqui, ó. Esse aqui vai ficar dando estalo na hora que vira a suspensão, ó. Esse é o original, ó. Olha lá, tem uma abinha, tá vendo? Ó. Então quando você pegar para trocar suspensão, não troca isso aqui, ó. A não ser que venha igual aqui, né? Mas igual aqui a gente tá usando o kit da Axios, eles mandam esse rolamento aqui, não sei porquê, ó. Tem nada a ver com o original do carro.